Bom, gente, o meu foco hoje é essa flor linda. Ó, tem que tomar cuidado porque o meu telefone não tá querendo focar, vai ter que trocar de celular. Essa flor é do rabo de rato, tá? Ele tá com alguns botõezinhos aí em cima para sair, mas demora. Eu perdi algumas flores dele, fiquei muito triste, mas eu consegui até postar uma no Instagram. Ó, vamos ver de longe se ele vai focar. Ele é enorme, o meu é enxertado, tá bom? Não é com raízes próprias, mas eu tenho ali que eu consegui fazer, tipo uma segunda matriz. Ele não quer focar, não. Pera aí, vou mostrar aqui então. Ó, eu andei dando uma poda nele, mas demora em torno de 4 meses para eles enraizarem sozinhos, sem enxerto. Aí eu cortei bastante nele. Então, acredito que lá para fevereiro eu já tenho mudas do rabo de rato. Vamos ver, né? Quem sabe? Ó, é um cacto que não gosta muito de água. Pelo menos é a minha experiência que eu tô tentando focar, tá, gente? Vocês me perdoam. Tô tentando mostrar para vocês a flor bem nítida. Ó, você tá focando na minha mão. Tipo, o sinal já tá precisando fazer a unha, né? Ó. Meu Deus, que homem teimoso. Meu celular tá horrível, gente. Vocês me perdoem, tá? Aí não quer focar, não. Se eu não conseguir fazer com que ele foque, eu posto uma foto que eu tirei, porque a foto ficou ótima. Mas a flor é rosa e não dura muito tempo, não, tá? Não é muito grande, ó, é pequena. Aqui, gente, esse cacto meu, ele tem a proteção do telhado, né? Mas o sol passa queimando a gente, né? Lógico. Eu não indico regras frequentes, né? Para quem tem uma cidade úmida igual a minha, mas se você mora tipo no Nordeste, vai ter que regar mais vezes. O meu substrato dele é bem drenável, regou a água já escorre. Eu já fiz assim o substrato porque ele mela com muita facilidade, tá? Então eu já fiz um substrato mais drenável, ó. Ele tá focando, mas é um rosa, gente, um rosa bem rosa mesmo, não é clarinho assim não. É porque o celular tá de pirraça, aí eu não posso nem apertar para focar que ele desfoca. E tá saindo vários botões aqui, bem pequenininhos, ó. Não sei se vai dar para ver, porque ele também não tá querendo mostrar, mas tem uns pontinhos rosas aí. Aqui já tá bem mais grandinho, ó. Mas eu sempre perco, gente. Eu tô trabalhando demais, né? E devido às minhas condições de saúde, eu não tô ficando muito aqui, né? Porque eu não posso ficar muito tempo abaixada, não, por causa da minha labirintite. E ela é emocional devido à minha ansiedade, mas eu tô fazendo tratamento. Graças a Deus, eu tô ficando bem. Porque eu me apego mais em Deus do que tudo. E continue orando por mim, tá bom? Continue orando por mim, porque para Deus nada é impossível, não é mesmo? Aí com os tratamentos que eu tô fazendo, eu tô melhorando e tô conseguindo, tá vendo? Fazer os vídeos. Por isso que eu não tava fazendo, gente. Eu tava andando de muleta, muito tonta, não tinha como eu vim aqui, né? Então tá aí, ó, a flor, né? Enfim, é a primeira vez que eu mostro aqui no meu canal. A flor do cacto amendoim. Amendoim não, gente. Misericórdia, me perdoem. Do rabo de rato, tá? Eu vou deixar o nome científico dele aí no título do vídeo. Ou deixo aqui também para vocês verem o nome. Mas ele não quer me ajudar, o celular. Me perdoem. Agora focou, ó. Mas é um rosa lindo. E demorou, sim, quase 3 anos para florescer, tá? Eu tenho aqui, vou mostrar aqui para vocês. Um que eu fiz aqui, ó. Esse aqui, ele é raízes próprias, tá? Ó, também tá enorme, ó. Tá enorme. Aí eu vou aproveitar o vídeo, né? E vou mostrar mais algumas flores pra vocês. Porque eu sei que vocês gostam de ver mesmo as minhas cactos, né? As suculentas aqui no meu canal não são forte, não. Mas eu tenho, já mostrei pra vocês aí a minha coleção. Se eu aumentar, eu faço vídeo, se não, eu não faço. Eu gosto de mostrar mais os meus cactos. O meu foco aqui do meu canal é os meus cactos, tá bom? Minha coleção de cactos, as flores.
Então, eu vou andar aqui para mostrar se tem mais alguma coisa agora aberto, porque à tarde eu acredito que nós vamos ter mais flores, tá bom? Aqui, gente, ó, infelizmente essa flor é noturna. Como eu não pesquisei sobre o cacto, eu perdi a floração dele. Agora, paciência, né? Esperar ele florescer novamente e fazer à noite, né? O vídeo. Aqui, gente, provavelmente vai abrir hoje. Se abrir, eu vou mostrar para vocês, tá bom? Essa aqui também se abriu, mas eu acho que eu já mostrei no outro vídeo. Perdi aqui, não vi. Infelizmente já era. Aqui floresceu. Eu vou mostrar a flor para vocês. Olhem só essa flor. Mas tá saindo um botãozinho ali, ó. Tem mais uma, para minha alegria. E aqui já começou, ó. Já vai se abrir. Aí eu vou mostrar para vocês. Esse é o queliano. Gimnocalícia queliano, tá? Aqui mudou um pouco porque eu comecei com os replantes, né? Já que eu tô bem, deixa eu focar aqui. Então por isso que tá meio que mudado aqui. Aqui, ó, cheio de botão de flores também. Eu não sei o nome desse cacto, nunca soube. E aqui tá repleto de botões também, mas a flor é pequenininha. Vamos andar por aqui. Aqui eu replantei o meu cacto cristata, ó. Replantei ele, tava no pote 11. Aqui, olha aí a coroa que eu mostrei pra vocês. Estão se abrindo. E aqui, gente, eu mostrei pra vocês aí no vídeo anterior, né? Mas, por mais que seja feio, o meu cacto amendoim da flor amarela vai florescer. Imagina uma pessoa feliz, ele tem alguma coisa ali, né? Os seus lagartos, ele fica aqui, a mel não tá mais aqui, eles estão fazendo a festa aqui nos meus vasos, ó. Vou tentar mostrar de longe para ver se vocês conseguem ver. Tô de olho, tá? Tô vigiando mesmo. Na hora que abrir, eu vou mostrar para vocês a flor do cacto amendoim amarela, tá bom? No início do vídeo eu mostrei o da flor vermelha, né? Meio alaranjado. E agora, pela primeira vez, se avisar que ele tá horrível, tadinho. Mas eu não sei mais o que eu faço com ele. Sinal de que ele tá bem. Ele deve ser feio mesmo, né? Porque não sei mais o que eu faço. E aqui, pela primeira vez também, meu super cabuto tá com uma florzinha. Tô feliz demais. Aqui abriu, gente, ó. Deixa eu ver se eu tiro essa eufórbia da frente aqui. Ó. Mas pra mim, gente, isso não é rosa, não. Aí tá parecendo que tá rosa. Mas imagina um vermelho sangue. Não é rosa, pink. Então eu fiquei um pouco decepcionada. Mas eu tirei a foto e vou colocar aqui. Porque eu acho que ela não vai se abrir mais. Tá bom? E aqui hoje, gente, a quantidade de formiga que eu achei aqui. Não sei por que que esses bichos estão me atacando, tá? Eu nunca tive problemas com formigas. Caramujos, nada disso. Começou a aparecer isso aqui, mas aqui tá chovendo demais, gente. Misericórdia. Olha aí. Comendo a minha albuca. O que que eu usei aqui? Esses remédios para pernilongos, tá? Não vou falar o nome, não. Vai que dá algum problema no meu vídeo. Vocês sabem o que que é? Esses remédios que a gente usa aí pra matar os pernilongos. Usei e matou tudo. Mas agora eu vou varrer, vou tirar e vou ter que olhar vaso por vaso, debaixo dos meus vasos todos, e vou aproveitar para fazer uma limpeza aqui na minha estufa. E vou comprar algum remédio para formigas também para deixar guardado, né? Já que começaram a aparecer aqui. E elas comem as plantas, tá? Comem mesmo. E como tá de manhã e ainda não tem sol, só mormaço, a minha rebútea múscula, ó, começou a abrir as flores. Olha que coisa mais linda, gente. Nossa Senhora, ela tava em dormência. Eu achei que ela tava morrendo. Mas agora ela já saiu da dormência. E começou a florescer. Eu postei lá no meu Instagram, gente. Quem tem Instagram e quiser me seguir, o link da minha página, gente, fica sempre na descrição do vídeo. Onde que é isso? Tem o título. Do lado dele tem uma setinha. Aí vocês vão ver embaixo o que eu falo com vocês. Lá tem o meu WhatsApp, tá? Para quem quiser comprar alguma coisa comigo, que eu também vendo. Não esses, tá? Só as mudas. E tem a minha página. Lá eu posto todo dia. Vídeo, infelizmente, devido ao meu trabalho, eu não consigo fazer vídeo todos os dias, né? Porque eu trabalho. Aqui também tem uma mamilária, ó, que tá com flor. Deixa eu ver se eu consigo aqui sem cacto me espetar. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Aí a flor dela. As trigêmeas cheia de sementes.
né? Essa jardineira aqui eu tirei as mudas todas e replantei, tá? Pra eu fazer muda pra vender. E por último de hoje, que tá florido por enquanto aqui, né? O que floresceu, eu vou vir e vou mostrar, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês os meus equinópsis. Olha, gente, todos os meus equinópsis vão florescer. Olha o tamanho dos botões. Isso não tá pronto ainda, tá? Ele cresce 2 vezes mais do que isso. Esse aqui é o primeiro, é o subdandata. Esse aqui eu já esqueci o nome, porque equinópsis também é complicado, são muito híbridos. Então, aqui a gente já tem dois, com muitos botões, principalmente esse. Aqui também tem um. E o meu subdandata grande mesmo, porque esse homem é grande, e eu tenho que trocar o vaso dele, porque quebrou. Mas eu não vou poder fazer isso agora por causa dos botões. Ele tá com quatro botões grandes, fora os pequenos. É um dos mais floridos aqui. Só que esses cactos, gente, eles florescem somente à noite. O problema é, não sei se eu vou conseguir mostrar esse espetáculo, porque se abrisse tudo junto, ia ficar uma coisa mais linda do mundo, né? Mas é só à noite que abre. E aqui à noite tá caindo dilúvios. Dilúvio de chuva, tá chovendo demais, gente. Muito mesmo. Imagina muita chuva todo dia, tá? Então, se der, eu coloco aqui mesmo. À noite aí vai ficar, não vai ficar tão bom a gravação, né? Porque o meu celular não é o melhor do mercado. Mas vamos ver de tudo. Se tiver chovendo, eu não conseguir. Aí eu posto no Instagram, tá bom? Quem tiver Instagram quiser me seguir lá, aí vocês vão ver as flores, tá? Elas não são iguais, não. Mas todas são brancas ou mescladas de rosa. Tá bom? Aqui são mudinhas de tapete persa que eu cortei o meu. Imagina uma dó. Meu Deus, quase morri de dor. Mas eu resolvi cortar porque tem muita gente me pedindo muda dele. Então eu cortei, tá? Vou esperar uns 4 dias e depois eu coloco para enraizar no substrato puro. Qual substrato você usa? Eu uso o condicionador da Forte Floreira, tá bom? Eu ponho puro. Por quê? Ele puro, eu percebi que ele enraiza as plantas mais rápido. Tá joia? Então, eu creio aí que em dezembro eu tenha bastante mudas, porque lá embaixo tem mais, que eu já tinha podado, mas eu resolvi podar mais, inclusive vou fazer mais um vaso para mim. E terei dele para venda também, tá? E aqui continua essa gigante enorme, linda, maravilhosa da minha vida. Pegou um monte de chuva ontem. Ela gosta de água, viu, gente? Aqui embaixo, quem tá aqui embaixo, ó, toma chuva, direto, tá? Ali tá o meu xereque. Ele já virou uma arvorezinha. O caule dele é lenhoso. Ele tem 3 anos que tá comigo. Deixa eu chegar mais perto. Ó. Aqui é uma joia que tá ficando cristata. Ela é muito chata, essa planta. Pelo menos comigo. E aqui é o meu. É a orelhinha de xureque, né? Olha aí o caule, gente. É lindo, né? Eu vou trocar o substrato dele e vou colocar ele num vaso menor. Que eu não quero que ele fique grande. Eu quero que ele fique tipo bonsai. Então, eu vou diminuir o vaso e vou cortar as raízes dele. Ele vai sentir um pouquinho, mas não vai morrer, não, tá? E aqui é minha orelha de gato. Isso é imenso. Ó. É imensa, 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 imensa. Também tem o caule lenhoso lá embaixo. E tá aí. Toma muita chuva, tá? Quando chove aqui de vento, ela toma chuva. Linda. Uma suculenta comum, mas de uma beleza incrível. Incrível mesmo. Uns 3 anos já para ela ficar desse tamanho. Sendo que eu já cortei várias vezes para vender. Vamos aqui, né, gente, tentar mostrar essa maravilha. Mas eu tô chateada porque meu celular não quer deixar eu mostrar ela. Só de longe, ó. De perto. Ele desfoca totalmente. É uma pena. Olha, ele não quer focar. Ele vai travar a tela se eu ficar continuando. Mas tá aí. Pra quem nunca viu, essa é a flor do rabo de rato. Tá bom? Demorou muito pra poder florescer e enxertado, né? Porque eu acho que a enxertia. Pera um minutinho, gente. Desculpa, gente. A minha mãe me chamou, tá? Aí, ó, que linda. É isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu nunca mostrei essa flor aqui, por isso que eu queria mostrar.
Por isso que o título vai ser sobre ele, tá? Mas é uma continuação. Aí vai ser o terceiro vídeo, né? Se eu não me engano. Das flores dos meus cactos. Tá aí. Vídeo 3. Agora ele tá deixando eu mostrar. Ó, vamos ver se eu chegar mais pertinho. Não, ó. Tá vendo? Não dá. Meu celular tá com algum problema, gente. Ele caiu e ficou meio maluquinho. Tá bom? Agora eu vou chegar aqui de longe. Ó, tá aí. Ele é enorme. Sendo que eu cortei ele embaixo, dá pra vocês verem. Porque ele tava esbarrando no chão. Aí eu cortei umas mudas. E eu vou colocar pra enraizar, pra me fazer mais matrizes pra mim, tá bom? E as outras eu vou vender. As menores, pra ficar mais baratinho. Porque geralmente esse cacto não é muito barato, não. Não é um cacto. A gente não encontra ele baratinho por aí, não. Depende muito do vendedor, da região e por aí vai, né? Então, por hoje, por enquanto, é só isso, porque a gente não tem sol aqui. Então, eu não sei se as outras flores vão realmente se abrirem aqui, né? É, não tem jeito não, gente. Me perdoem, mas o celular não quer focar. Nem se eu colocar a mão, ele vai focar, eu acho. Ó, não vai focar a flor, ó. Mas ele tá focando na minha mão. Coisa que não deveria, né? Ó, vou soltar ele devagar. Psiu, tô gravando o vídeo, fica quieto. Ó. Bom, eu vou deixar uma foto, tá bom? Dele, pra vocês verem melhor, tá joia? Então, até qualquer hora, tendo mais flores, eu volto pra fazer vídeo, tá bom? Beijo. Olá, amados. Bom, à noite eu não consegui gravar porque estava chovendo, como eu falei para vocês que isso aí poderia acontecer, mas como tá nublado, aí ela fica aberta. Se continuar assim frio igual tá aqui, nublado, ele não vai durar só um dia, não. Geralmente as flores dos equinópteros duram um dia só, né? Só uma noite. Então, tá aberta até agora, ó. Que coisa mais linda. E é grande, tá, gente? Imagina uma flor grande, ó. Vou colocar minha mão para vocês verem. Vai desfocar aí um pouco. Mas é só para vocês verem mesmo o tamanho da flor. Olha aí. E tem mais três botões aqui que vão se abrir essa noite. Esse aqui provavelmente também vai abrir. Esses dois aqui que também é igual aquela flor lá, vai abrir essa noite. E esse aqui eu não sei. Talvez ele demore mais um pouquinho. Eu queria que se abrissem todos juntos. Olha só. Ia ficar lindo, né? Mas, né? Nem tudo é do jeito que a gente quer, né mesmo? É o tempo deles. Então, a flor de hoje, dando continuidade aí, é essa maravilha aí, tá? Do Equinops subdenudata. Esse grandão aí da minha coleção. Assim que ele acabar essa floração, eu vou trocar esse substrato dele. Tá joia? Então, por hoje. Por aqui, florido é só, tá? E aí, pessoal, ó, no outro dia, ó, esse aqui abriu as flores juntas, olha que lindo. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Perfumadas, tá? Esse aqui não abriu, mas vai abrir hoje. E esse com certeza, esse já é mais puxado por rosa, ó, dá pra ver no botão. Esse também, mas é muito pouco. Já o subdenudata é branco, ó, branquinho mesmo, pouco rosa embaixo aí, um mescladinho, tá vendo? Agora vamos aqui. Aqui tá o espetáculo, ó. Três flores, a de ontem se foi, aí ela murcha aqui atrás, quer ver? Aí, ó, ela se foi, mas as outras três abriram juntas. Que perfume maravilhoso. Tava chovendo agora mesmo, aí parou a chuva. Vim correndo aqui pra mostrar pra vocês, porque só dura uma noite mesmo. Porque assim, tá chovendo, mas tá um mormaço, sabe, gente? Então elas se fecham. Os equinópteros, a floração é noturna, tá? Ó.
Aí, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui essas duas meninas sem ninguém me espetar aqui. Ó, que lindo de longe. Foca. Olha aí. Muito lindo, ó. Essas são as florações de hoje. A flor do rabo de rato também, tá, gente? Acabou. Ó, olha lá. Acabou, tá? Parece que é só um dia também. Ainda bem que eu vi a tempo pra poder mostrar pra vocês. E por enquanto, por hoje, é só isso mesmo. Só essas maravilhas de Deus aí. Então, um perfume aqui, gente, maravilhoso. Essas flores são muito cheirosas. Muito perfumadas e são grandes. Se eu colocar a mão aqui pra vocês verem. Olha. Olha na minha mão. Que lindas, vou separá-las aqui. Ó. Lindas demais. Vou pegar só uma, ó. Olha aí. Tamanho. Grandona. Mas ela já tá se fechando, tá? Ela tava mais aberta. Ela é bem maior do que isso. É porque já tá começando a esquentar. Pra chover mais, né? Então elas se fecham. Tá joia? Então até breve. Aqui, ó. Começou a se abrir também. Esse é o Keliano. Gimenocalice Keliano, ó. Começou a se abrir também, mas eu não sei se ele vai se abrir todo. Porque tá nublado aqui, vai chover mais. Deixa eu ver se eu consigo focar. Olha que linda. É linda essa flor aberta. Aqui também abriu uma rosinha, ó. Um Gimenocalice também. Aqui tem uma. Ó. E aqui abriu só um. Olha que linda, gente. Tem mais ali atrás. Deixa eu ver quantas tem. Tem mais umas três ali, ó. Aqui, ó. Linda. Vamos ver aqui. Olha lá como é que o botão já tá crescendo. Eu acho que eu vou esperar ele crescer pra eu mostrar pra vocês. A flor é linda. E por aqui não tem mais nada. Aqui, gente, ó. Infelizmente eu perdi. De novo. Perdi a floração. Mas eu tenho um vídeo sobre ele, tá? Se alguém quiser ver a flor, eu tenho um vídeo aí no canal sobre ele. É só ir aí nos meus vídeos. E aqui tudo vai depender do sol. Se esquentar mais um pouquinho, eles vão abrir. Se não esquentar, não vai não. Vai ficar assim. Infelizmente, eu vou acabar perdendo mesmo. Não vou ver a floração. É a natureza, né? E o cacto amendoim amarelo também perdi a floração. Não deu tempo, porque choveu demais ontem. Aqui, ó. Aqui embaixo. Aí a flor. A flor é verde. É um gimenocalice também. Vamos ver se ele vai focar. Ó. Tá focando no cacto, né? Mas é verde, tá? E ela não se abre muito não, tá, gente? Ela fica assim mesmo. A florzinha é meio sem graça. Mas eu acho o cacto lindo. Ela sempre tá florida aqui. É verde mesmo, tá bom? Então, por hoje é só, tá? Olá! Vamos continuar aqui com as flores. Eu vou mostrar as flores de hoje, tá, gente? Ó, esse aí também se abriu. Esse Equinops, tá bom? Ele é meio rosado. Não parece aí no vídeo, não. Mas ele é bem rosinha, assim. Rosinha com branco. Com miolo bem amarelo. É uma pena que o celular não pegue aqui, tá nublado. Tá cheio de abelhinha lá dentro, ó. Fazendo polinização. Ó. Tá vendo? Aqui, ó. Desse aqui eu perdi. Porque ontem eu fiquei fora o dia todo. Então eu não consegui ver a floração daquele ali. Mas é quase igual a essa daqui. Rosa também. Tá? É uma flor enorme. Enorme, enorme, enorme. Vou colocar a mão aqui pra vocês verem. Só que ela tá se fechando, tá? Porque é uma flor noturna. E agora é de manhã, aqui tá nublado. Por isso que ela ainda tá aberta. Mas o certo seria ela já tá fechada já. Mas, mesmo, digamos, entreaberta, né? Eu resolvi mostrar pra vocês, ó. A beleza dessa flor. É muito bonita. Ela é bem maior, tá, gente? É grandona, igualzinha a do Subdenudata que eu mostrei pra vocês aí. Então, hoje aqui eu não tenho muitas flores, não. Tá nublado aqui, chovendo muito. Mas tem muitos botões pra saírem.
Aqui, gente, ó, eu tenho uma lobívia da flor vermelha. Vermelha mesmo. Não floresceu hoje, ó. Um dos vermelhos mais bonitos que eu tenho aqui entre as lobívias é dessa. Eu preciso trocar ela de substrato urgente. E aqui as cochonilhas estão me atacando. Eu vou ter que colocar aqui um barragem aqui. E hoje eu tenho essas flores. Vou mostrar mais algumas coisas ali pra vocês, tá? Mas ela é linda também, ó. Deixa eu ver se eu consigo focar nela. Aí. Então, vamos lá. Aqui, ó, as flores se abriram. E tá focando no cacto, peraí. Olha só a flor. São três, ó. Lindas. Não são miúdas, não, mas também não é pequenininha, igual a das mamilárias. Mas abriu as três juntas aí. Eu não sei o nome desse cacto, gente. Sinceramente, eu nunca descobri. Talvez algum híbrido ou algum notocactus, eu não sei. Tá? Ele é enxertado no cavalo. Nunca tirei, nem vou tirar. Ele é torto assim mesmo. Eu virei ele aqui só pra ele, pra mostrar pra vocês. Mas geralmente eu deixo ele ao contrário pra ver se ele se endireita, né? Digamos assim. Então vamos aqui. Aqui, ó. Abri uma florzinha. Tá abrindo, né? Ainda. Ele se abre. Aqui, ontem também se abriu as outras flores, mas eu não vi. Infelizmente, eu perdi, né? Aqui o botão já tá bem maior, ó. Ó, o botão aqui. Aqui também vai sair flores, a primeira floração, não sei como é. A lobívia continua dando flores. Aqui também, muitos botões. Ali, ó, sem sol não abrem. Né? E aqui eu não sei como é que se pronuncia esse cacto, não, gente. Fraila, frailia, não sei, tá? Também vai me dar uma flor. Esse aí é uma flor, esse botão aí. Desculpe aí se eu tô pronunciando errado, mas eu realmente não sei. Desculpa aqui pro rabo de macaco, ele sempre me empurra. Ó, aqui eu replantei, mas vou ter que plantar de novo porque as raízes ficaram expostas. Isso não é bom, não, porque desidrata ele. Aí eu vou replantar ele de novo. E aqui também tem alguns botões pra saírem, ó. Tá? Do mais aqui que eu andei olhando, não tem nenhuma novidade. Vamos ali, peraí. Aqui na jardineira da Mel tem essa vermelha, que é um vermelho sangue, lindo. Mas aí tá parecendo rosa, né? Mas enfim. Só tem essa aqui na jardineira da Mel. Tá? Aqui também se foi a flor, mas os botões crescem rápido, gente, olha. Tem dois dias que eu fiz o outro vídeo, né, pra emendar nesse. Vou colocar tudo junto e eles crescendo bastante, vamos ver. Se até eu terminar já tiver aberto, eu mostro, tá? E aqui eu tenho essa mamilária, que eu acho linda. Deixa eu ver se eu consigo pegar ela aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Ela tá cheia de flores. E aqui tem outra também que é muito parecida, mas não é igual o que também tá florida. Bonita, né, gente? Esses espinhos são diferentes. Eu ia mexer aqui nessa rebute, mas ela tá me dando um botãozinho. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Tá muito pequenininha aí do lado, em cima. Essa daqui não é igual a outra, tá? Ela tá cheia de flores, eu preciso replantar ela. Porque ela tá muito pequena pra esse pote. E tem mudinha lá embaixo. Aqui tinha as mudinhas, eu tirei e replantei. Mas, ó, eu vou colocar aqui pra vocês verem. Não são iguais, tá? São diferentes. Mas a florzinha é pequenininha, branquinha. Praticamente quase o mesmo cacto, né? Muito parecido. Esse aqui também é uma segunda matriz minha. Tá vendo? Esses dois eu acho que são a mesma coisa. Eu acho. Eu sempre tenho dois, gente, porque eu fico com medo de perder. Aí eu tirei mudas desse, que tá grandão, coloquei no pote 11. E agora eu vou ter que mexer nesse daqui. Mas mesmo assim ele não abortou as flores. Não tenho essa. Essa é diferente daquele lá, tá? Só não sei o nome, não lembro. E por hoje é só. Tendo mais novidade, eu venho aqui e mostro pra vocês. Tá bom? E amados, bom, eu sei que eu já havia me despedido, mas o sol saiu aqui,
E com ele vem alguns espetáculos. Então eu resolvi mostrar para vocês nesse vídeo também. Ó, a colônia abriu. São flores brancas, mas tá com vários botões aí, ó. Aqui também tá quase indo embora. A rebute aqui abriu. Linda flor, ó. Vermelha com laranja. Esse aqui que eu acho que é o Notocactus, lembra que eu mostrei que ele tava com botões? Olha aí a flor, é lindo. Aqui estão se abrindo. Aqui já abriu bastante, ó. Deixa eu focar. Ó, aqui também. A flor é assim mesmo, tá, gente? Ó, aqui já é meio rosada. E aqui, ó, olha quantas flores lindas, gente. E aqui também abriu. Ó, ele é um leve creme, tá? Essa flor. Vou mostrar aqui de longe pra vocês verem, ó. Olha só. Muito lindo, né? Olha aí. Eu tô apaixonada aqui. Lindo demais. Aqui também se abriram mais flores, ó. Então, esse vídeo aqui ficou repleto de flores mesmo. E aqui, gente, olha que espetáculo. Saíram três flores. Vou fazer uma sombra aqui. Olha. Olha isso. Que coisa mais linda. Essa mamilária. Aqui também tem uma florzinha. Ele nunca floresceu, é a primeira vez que eu mostro aqui no canal. De longe. Olha que lindo. Vou mandar aqui. E aqui a plumosa também tá com várias flores. Lindo, né? Aqui a múscula. Saiu mais flores também. Aqui tá vazio, ó. Porque eu tô trocando o substrato, tá, gente? Tô limpando aqui a minha estufa. Por isso que tá assim, tá? Ó. Rabo de macaco saindo mais botões. E vamos ali pra gente ver o telocactus novamente. E aqui é o telocactus sete espinhos, que saiu uma flor hoje também. O jardim tá lindo, né, hoje? Muitas flores lindas. Algumas são a primeira vez que florescem aqui e eu queria compartilhar com vocês. E para realmente finalizar, gente, olha esse espetáculo. Essa é a flor do meu cacto orquídea, tá? Enfim, eu consegui pegar ela aberta. Ó, vou pegar aqui para vocês verem. Ó, peraí que eles estão se embolando aqui. Olha na minha mão o tamanho dessa flor. É linda demais. Ela tá aberta, tem 2 dias. Tá? Eu ainda preciso pesquisar muito sobre eles. Eu tenho um pouco de dificuldade, mas demoraram 3 anos pra eu ter uma flor aqui. Tá bom? Olha só que coisa linda. Lindo, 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 lindo. Né? E aqui, ó. Eu terei outra. Eu acredito que amanhã, olha o tamanho do botão, gente. Olha, quase o tamanho da minha mão. Eu acredito que amanhã ela já se abra, tá? Eu tenho aqui esses cactos orquídeas aqui, mas tem um aqui que é primo dele, tá? É mais comum. O cacto orquídea já é um cacto mais caro. É um cacto epífito, até onde eu sei. Mas um dia eu faço um vídeo pra vocês. Porque eu tenho 2 cores. Eu tenho esse rosa com vermelho. Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. E tenho aquela ali que eu acho que vai ser a vermelha. Essa aqui é mais puxada para um rosa, né? Mas tem vermelho também. Ela é mesclada, se vocês verem, no meio das pétalas. No meio é um laranja e em volta é rosa pink mesmo. Bem rosa pink, misturado com vermelho. Tá? Ó. Que linda. Muito grande, ó, na minha mão. E eu tô achando o botão daquela ali muito diferente. Ó, ele tá mais vermelho. Eu acho que essa é a vermelha. Mas aí tem que esperar pra ver e eu preciso replantar todos eles.
Enfim, agora sim eu me despeço de vocês. Tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Em breve eu volto. Tá joia? Ó, fiquem com Deus, tá? Gratidão sempre. Tchau. Um beijo.